luego le vais dejando lo que os vaya gustando de la vez. Podéis acercaros aquí, mientras que yo lo hago. Por ejemplo, no os gusta algo, pues cogéis el agua y lo vais retirando. Y así ir haciendo vetas. Los colores, pues lo hemos hecho a ojo. Dependiendo del color que os guste y tal, lo vais. Estás a fazer com esses tons de castanho, mas podes fazer em tons de preto, cinza. Não, o que ele está a dizer é as cores que quiseres utilizar. É a gosto de cada um. O tempo da parede. Ali foi cor-de-rosa. Usámos creme, cor-de-rosa e. Nós já temos este trabalho feito no pinhal novo e cinzento, por acaso. Temos que fazer. Eu pessoalmente eu acho que isto custa mais fazer assim mal do que uma parede. É mais pequeno. É, porque fica estranho às vezes na amostra. Agora na parede não fica porque já está a viver amplamente. É como ali nas colunas e não sei o quê. Mas é a intensidade que quer-se aplicar no produto. Y un producto que a mí te procura. Con el agua vas haciendo. Tira el exceso para dentro. Porque, tira el exceso y mancha al mismo tiempo. Haciendo las sombras. Es muy artístico. No te procura porque a pedra mármore es carísima.